Sério, há coisas que mudam. Mas pronto. Sinceramente. Não gosto muito de falar sobre isto. Bom dia. Eu gosto muito de câmara, juro, velho. Vês câmara, tem que ficar com outra pessoa. Eu, né? Eu. Bom dia. Só falas, mano. Metes isto tudo a falar. A bandeira rosa. Tidim. Um gajo que o gajo arrisca, mete o DT na linha. Sim, sempre o pé virado para a frente. Mete assim o DT. Eu já disse ao Vitor para ficar em pé atrás da bandeira. Não! Quê? Ei, Quaresma! Não estou para brincar com eles hoje, não. Ah, vai, vai. Perdão, desculpa, mano. Malta, há túnel para o João. Toma! Marca! Isso. Marca! Isso. Marca! Isso. Fora! Fora aqui!
Isso, Paulo, pelo outro lado, Paulo! Agora é por fora, Paulo! Isso, melhor, Inácio! Melhor, chamada! Isso! Vai, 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 dá-te pau, dá-te pau! É o fim, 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 vamos! Está fácil, Paulo. Normal? Bora! Mais ainda? Bora, pessoal, está a mais 2 metros! Quer levantar aqui, não? Não, não, está bom. Vai! Não chego, ó. Não, está bom assim, está bom! Bora! Acelera, acelera, que é a velocidade! Mate, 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 mate! Isso! Vai ficar, vamos, vamos, vamos! Isso! Vamos, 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 vamos! Isso! Não, falha! Isso! Está bom! Vamos alongar! Há uma malta que a puxar aqui nos alongamentos. Chega cá, vamos alongar! Cada bola que passa aqui, frente ao